IVC Talento apresenta agora, me corrija se eu estiver errado, nossa, meu Deus, hein, produção? Olha, eu tudo bem, eu fiz até o segundo ano, mas Stacy, aplausos aqui para Stacy, por favor. Stacy, desculpa, viu? Aquele microfone ali é seu. Meu, é difícil. Stacy Lloyd. É complicado. Stacy Lloyd. Stacy Lloyd. Não é complicado, é que eu sou medíocre. Bom, gente, Stacy Lloyd. Curiosidade, quantos anos você tem? Tenho 16. 16 anos. Interessante. Tem uma galerinha nova vindo e é legal porque eles vêm com uma identidade. Normalmente apresenta uma coisa que surpreende. Stacy, eu tô torcendo aí para que seja algo diferente, que encante os jurados e esse público aqui. Obrigada. O palco é seu. Boa noite, jurados. Boa noite, todo mundo. Oh, oh, oh. O teu amor.
ti, Jesus me faz forte pra lutar. Jesus, yeah, yeah. Obrigada. Beleza. Bonito, bonito. Stacy Lloyd, Lloyd. Stacy. Oh, meu Deus. Desculpa, viu, gente? É complicado, por isso que eu falo. Termina o colégio, faz uma faculdade. Gente, vamos saber a opinião dos nossos jurados. Samuel Barbosa, você. Microfone pra ele. A gente tá ouvindo, comentando algumas coisas aqui, né? Só que no final a gente esquece que ela tem 16 anos. Né? Eu acho assim, puxa, eu gostei do seu timbre, gostei da sua interpretação, que é uma coisa que pouca gente, mesmo adulto, às vezes consegue fazer quando está cantando, né? Você tem umas manhas, umas manias de quem já canta há muito tempo, principalmente na tua interpretação. Eu acho que tua voz ainda vai amadurecer muito e eu acho que tu pode correr um pouco atrás de um repertório que se encaixe melhor com a tua voz. Talvez eu acho que esse tipo de música seria para quem tem um timbre um pouquinho mais cheio. É. Eu ainda não consegui achar a música certa para minha voz. Eu tenho tentado, algumas eu faço muito, muito baixo, outras muito alto. Eu ainda tô em busca da música. Eu acho que até pelo estilo também, não é nem questão só tonalidade. Eu acho que esse estilo não tá bem a tua cara ainda. Mas depois nós passamos contatos dos produtores aí maravilhosos aí que vão te auxiliar, vão te ajudar. Que bom. Aí, ó. Mas tá muito legal, muito joia. Obrigada. Parabéns. Legal. Eu com 16 anos não sabia cantar ainda. Tocava bateria, atrapalhava todo mundo. Benção, muito legal. Parabéns. Obrigada. Tem muito bom, Samuel. Vamos lá, Kleber Ferraz, você, por gentileza. Tá bom. Oi, Stacy, tudo bem? Olá, tudo bem. Essa música é versão ou não? É a versão da You Raise Me Up. Da essa música tá, é uma música difícil, porque ela começa em si, você canta em três tons, né? Ela começa em si bemol, depois ela sobe pra si e depois ela vai pra dó, né? Então é uma música que a melodia dela é difícil, porque tem partes altas, partes baixas, toma cuidado com isso. Seu timbre é lindo, mas ele vai mudar muito ainda, né? Tem muito chão. Que você é uma cantora, isso é indiscutível, né? É, parabéns. Toma só cuidado com o repertório, porque eu acho que essa música é muito difícil. Não que você não consiga fazer, mas não é a tua região. Entendeu? É si bemol, dó. E tem que tomar cuidado, porque essa região fica legal pra quem canta inglês. Às vezes em português não fica tão legal. A gente tem que mexer no tom. Como a gente trabalha muito com versão, o Serginho sabe disso, Samuel também. Então eu acho que o tom não foi legal pra você. Mas você cantou bem, você é uma boa cantora e eu gostei. Obrigada. Tá? Beleza. Vamos lá. Lito, por favor, a sua opinião. Stacy, olha só. Quando eu te vi, eu fiquei com uma expectativa. Eu falei, ela vai subir no palco, vai dançar. É alegria, ela vai sendo pra cima. E aí você até repetiu uma música que já aconteceu ontem. Lógico que interpretada de uma forma, né, diferente, tá? Eu não vou repetir aquilo tudo que eles disseram, acho que o repertório não foi adequado, mas você tem talento, você canta bem, você vai amadurecer. Obrigada. A estrada vai, enfim, né, te ajudar. Normalmente você canta assim, né, músicas mais alegres, assim, né, como é que é isso? Ou não? Eu canto mais música de adoração porque eu canto mais na igreja, no horário do louvor e tudo mais, então eu escolho mais as músicas desse estilo. Assim. Ok. Antes de eu te dar um último, né, conselho, eu diria o seguinte... Você escolheu um figurino adequado, né, para sua idade, meu, para o seu estilo, isso também vale muito, tá? Obrigada. Meu, você tem uma boa expressão, etc e tal. O conselho que eu te dou é o seguinte, não menospreze as músicas rápidas, tá? É importante, meu, você está com 18 anos, meu, você tem vida, e é legal isso. E falta alguém que faça isso muito bem feito. Sabe aquela coisa de subir no palco, meu, com energia e... Isso é bacana, acho que você tem estilo, acho que você tem idade, né, para fazer isso, tá bom? Obrigada. Legal. Serginho, por favor, fecha a onda aí. Stacy,
Oi. Você, eu acho que você manda bem, canta bem, você é cantora. Obrigada. É, teve algumas poucas desafinações, eu não sei se você estava se ouvindo perfeitamente ou não, mas teve aí um momento ou outro, foram momentos esporádicos, mas no contexto do que você cantou, deu para perceber que você canta muito bem. Para sua idade, então, o que dizer, né? É... Eu vejo que você... Quando a gente falou de repertório aqui, eu não sei, eu vejo você se dando melhor numa linguagem mais moderna. Uma coisa mais viva, mais atual, mais ano 2020, entendeu? Que tem tudo a ver com você. Acho que vale uma pesquisa sobre o que as cantoras do mundo pop fazem na sua idade. Né? Eu acho que você ia acertar a mão de um jeito muito mais impactante, muito mais impressionante. Tá bom? Tá certo. Obrigada. Beleza. Stacy. Obrigado, Stacy. Obrigada. Aplausos aqui para Stacy. Muito bom, muito bom. Importante a gente ouvir opiniões de quem já está na estrada há bastante tempo. Não que eu esteja chamando vocês de velho. Imagina, tô brincando. Bom, gente, quero saber se vocês gostaram da Stacy. Por favor, levantem os cartõezinhos. Por favor, levantem. Bem alto, por gentileza. Isso, muito alto. Silas.